Ô, nenê! Bom dia, gente! Bom dia! Bora, bora começar mais um dia! Ei! Dá tchau! Tudo bem? Olha só lá! Vem sol, ela não quer se molhar hoje. Agora são 7h50. 7h50. Hoje tá muito gostoso. Tempo. Que lindo que tá. Tá muito lindo. Ô, salvei! Gente, começando o vídeo agora de manhã, que estamos indo resolver umas coisas ali em Guaratuba, que é do ladinho daqui de Itapoá. Eu vou filmar para vocês, mas só vai lá resolver o que tem para resolver e já vamos voltar, porque nós estamos trabalhando hoje, né? Então só vai dar tempo de ir lá e resolver mesmo e voltar. E acho que dá 30 quilômetros daqui lá, é bem pertinho. Ó, nós agora tá aqui no posto, abastecendo o carro. A gasolina aqui tá R$ 7. R$ 6,99. R$ 7. E é isso, bora acompanhar a gente nesse vlog. Se inicia, se você é novo no canal, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar o sininho para receber as notificações do vídeo. Dá oi. E aí, minha gente? Tudo bem? Abasteceu já? Já. Bora, gente. Chegamos, gente. Agora nós vamos entrar ali, resolver o que tem para resolver e voltar embora trabalhar. Gente, demorou acho que quantos? Uns 20 minutos, né? Meia hora. Umas meia hora ali dentro, mas conseguiu resolver. Deu tudo certo. Ai, agora é só esperar. E é isso. Bora agora. Estamos passando aqui na praia de Guaratuba. Bem cheia hoje, hein? Sexta-feira. Hoje é sexta-feira. Ai, que lindo, o quê? Parece que aqui é mais calmo que lá, né? As ondas. Ela é mais forte. E aí, gente? Chegamos de Guaratuba. Fazer um rango. Um macarrão com carne moída. Com carne moidinha. Quase pronto já. Gente, ficou pronto. Agora vai almoçar pra voltar a trabalhar já. Gente, acabei de chegar em casa e agora eu vou dar uma limpada na casa porque amanhã eu tô de folga. Então hoje eu vou aproveitar para dar uma limpada na casa, vou dar uma geralzinha na casa, varrer, passar pano, né? Olha como tá o tempo.
Hoje tá um sol. Primeiro eu vou abrir a janela da casa, ó. É o chão que eu vou varrer. Essa roupa eu tenho que arrumar ainda. Tenho que pegar um dia só pra arrumar isso. Dobrar todas. Essa roupa aqui é suja porque eu tô sem cesto. Então eu tenho que catar elas pra pôr pra lavar. Aí eu vou varrer, ó só. Passar pano. Vou limpar o banheiro. Que eu lavei ele, mas tem que... Sempre tá limpando o banheiro, né? Esse quarto a gente não usa, na verdade, né? Eu só coloco as cobertas ali. Isso aqui é sacola. Vou abrir essa janela aqui. Aquilo ali é coisa do carro. As camas ainda está sem lençol, porque eu não comprei ainda lençol para elas, mas eu vou comprar para pôr, deixar tudo com lençol. Olha, aqui não tá. Deixa eu acender a luz aqui. É só uma baguncinha mesmo, não tá tão suja a casa, é mais organizar mesmo, ó. Roupa do João, coisa que ele deixa ali. A cozinha, ontem eu já lavei a louça, né? Ó, a louça tá limpa, o fogão tá limpo, é só guardar essa loucinha aqui. E vou limpar o chão. Essa aqui é a janela da cozinha, ó. Eu não abro muito ela porque ali já é a casa dos vizinhos. Mas vou abrir pra entrar um ar hoje aqui na cozinha. Olha só lá. Ai, gente, alguém vai falar, ai, tá com... Como que é o nome disso? Fronha no chão. Porque eu estou sem tapete e eu coloquei essa fronha aqui pra não ficar pisando aqui. Mas eu vou comprar tapete já, amanhã mesmo. E já vou colocar tapete. Vou comprar tapete pra cozinha e comprar um pra pôr na sala ali também. Terminei o quarto, olha.
Ficou limpinho o chão. Olha o tempo de chuva formando lá. Os colchão fica aqui de pezinho, todo dia eu levanto ele. Banheiro, ó. Ficou limpo. Terminei. Aqui ficou o notebook, ó. Deixei ele aqui em cima pra me editar o vídeo, que é mais fácil. Limpei a pia, o fogão já tava limpo. E o chão, ó, ficou branquinho. Só que fui ver aqui, eu não finalizei o vídeo. Tô terminando de editar aqui pra postar hoje ainda. Então, gente, é isso. Esse foi o vlog. Espero que vocês tenham gostado. Então, gente, quem ainda não comprou a rifa, ainda dá tempo. Ainda tem número disponível da rifa. Quem quiser participar do nosso sorteio que vai ter para concorrer R$250 no Pix por apenas R$5 você compra a rifa. Vou deixar aqui na descrição do vídeo o link do site para você ir lá e comprar e para participar do sorteio, tá bom? E vou deixar no comentário também, vou deixar o nosso Instagram aqui, tá bom? E o link do site da rifa. Vocês vão lá, escolhe o número da sorte de vocês por apenas R$5 e daí no dia do sorteio vai ser R$250 que a gente vai sortear, tá bom? Então ainda dá tempo, assim que for todos os números que tá acabando, a gente já vai fazer o sorteio. Então clica no link aqui embaixo e clique no link, gente, adquira o seu número para participar do nosso sorteio, tá bom? Assim que encerrar esse sorteio, a gente finalizar ele, a gente vai fazer mais vários sorteios. Então acompanha a gente também nas nossas redes sociais, tá bom? No Instagram. Então, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, é novo no canal, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. I just wanna be with you. I just wanna dance.